Meu Deus, meu cabelo. Só Jesus minha causa. Vou arrumar, galera. Só apoiar aqui. Tentar apoiar, né? Tá muito difícil. Pronta pra batalha. Nós vamos fazer pipoca de micro-ondas. E sim, eu vou ficar com o cabelo assim porque eu vou cortar ele pra semana. Então aprecie meu lindo cabelo agora, porque eu vou cortar depois. Vai ficar aqui no nariz, ó. Achei você. Bebam água, gente. É muito importante beber água agora. Vamos utilizar nossa querida máquina micro-ondas. Vamos lá. A gente primeiro vai abrir a marca... Eita, gente, cadê aquela? A marca da manteiga, essa aqui, ó. Tô fazendo propaganda. Se quiserem me doar pipoca desse sabor aqui com manteiga, eu adoro. Então, vamos abrir. Gente, tem um cheiro muito bom. Eu adoro esse pipoca. Tá. Aí você abre, né? Deixa aqui o pacote. Aí você vai abrir ela assim. E vai chacoalhar um pouquinho. Certo? Aí você vai ligar o micro-ondas. Tem o meu tripé, só que não cabe o celular porque o celular é grande. Eu vou botar dentro do micro-ondas, peraí. Desse jeitinho, galera. Beleza, agora vamos fechar. Ai, meu Deus, eu vou quebrar as coisas. Aí a gente vai apertar aqui, ó. Beleza. Agora nós liga. Eita. Eu adoro ver pipoca no micro-ondas, é muito bom. Oh, meu Deus. Quando chegar 1 minuto, gente, a gente tem que tirar pra dar uma chacoalhada. Ó, tá quase acabando. Tá, agora nós vamos chacoalhar. Pronto, gente, chacoalhei. Agora vamos esperar explodir. Volto quando estiver pronta. Pronto, gente, acho que ficou pronto. Deixa eu sentar aqui. Eu acho que pipocou tudo. Gente, tava tão quente no micro-ondas que abriu aqui. Eu não sei se tá dando pra vocês verem aqui, ó. Eu vou abrir aqui. Tá muito quente, galera. Eu acabei de tirar. Tá muito quente, eu acabei de tirar do micro-ondas. Nossa, tá muito quente. Aí abri nem precisou de tesoura. Vou botar aqui dentro agora. Vocês também cheiro? Pode quando acaba? Pois, gente, comprem, tá? Dessa marca aqui, da Yoki, eu acho que é Yoki. Muito boa. Espero que vocês tenham gostado. Então, gente, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal de novo. E é isso. Falou!